E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Laura Morim, também conhecida como Lulu Concurseira, por causa do meu perfil no Instagram. E hoje eu queria dar dicas para vocês sobre estratégias para resolver as provas de concurso. Eu acho que muito da nossa pontuação não só é do que a gente sabe, do que a gente já estudou, como também de como a gente vai resolver aquela prova. De nada adianta você saber resolver um tanto de questão e aí chegar lá, você agarrar em uma e aí não conseguir resolver as outras, entendeu? E aí, por isso eu vou compartilhar com vocês a estratégia que eu usei para fazer as provas, para resolver as provas da Cefaz Goiás e da Cefaz Santa Catarina, que foram os dois últimos concursos que eu fiz. Porque, assim, essas duas provas tiveram um índice, assim, número de questões e tempo muito, assim, complicado, né? Porque eram muitas questões para pouquíssimo tempo. Então, a estratégia de prova contou muito. Então, vamos lá, eu vou passar um pouquinho o passo a passo de como foi essa minha estratégia. O que que eu fiz? Eu recebi a prova. A primeira coisa, calma. Respira. Conta até 10, assim. Respira 10 vezes, calma. Assina tudo que tem que assinar. Assina a folha de resposta, assina o caderno, assina tudo, porque aí com isso você passa aquele, ai meu Deus, inicial, sabe? Porque se você já for direto nas questões, a chance de você sair fazendo besteira ou pensando besteira é alta. Então, calma. E agora vamos lá. Como eu fiz? Eu passei uma vez por toda a prova, resolvendo todas as questões que eram curtas e que eu tinha certeza. Então, vamos supor, eu li uma questão de constitucional, não tinha texto, era uma questão normal, só o enunciado, lógico, e as alternativas. E aí eu soube responder, então eu já respondi. Agora eu li essa mesma questão, não soube ou fiquei em dúvida entre duas. Como eu faço? Quando eu vou lendo, eu vou marcando. Tipo assim, se uma alternativa eu tenho certeza que não é, eu marco ela com X, assim, do lado, né? X. E se uma que eu tô em dúvida, eu marco um tracinho. E a que eu acho que tá certa, eu ponho um C, vamos supor. Se eu fiquei em dúvida entre duas ou três alternativas, eu deixo isso assinalado, pra eu não reler já as que eu já tenho certeza que não são. Eu já deixo elas riscadas. E eu passo pra questão seguinte. Até mesmo questões de exatas, se ela for uma questão curta, porque assim, com o tempo você vai praticar, você já olhando a questão, você sabe dizer se ela vai ser uma questão curta, se ela vai ser uma questão com muita conta, se ela vai ser uma questão que você vai ter que ficar muito tempo raciocinando. Então você olha para a questão, aí você olha, ela vai ser fácil de fazer? Eu sei fazer? Se sim, aí você já resolve já assinar a alternativa que você chegou, né? Que você acha que vai ser. Eu faço isso passando por toda a prova. E aí, questão com texto, às vezes a própria interpretação de texto do português, questão com um enunciado muito grande, eu pulo nessa primeira passada. Então tá, você passou por toda a prova, já respondeu todas que você tem certeza. Com isso, você já garantiu vários pontos, né? E agora o que vai ser? Vai ser uma segunda passada pela prova, só que aí agora você vai olhar aquelas questões com texto um pouquinho maiores, mas que você sabe resolver. No sentido assim, você vai ler o texto, você vai tentar resolver as questões, mas aqui você ficar em dúvida, você deixa assinalado entre quais você está em dúvida, mas passa para a seguinte, tá? Você não vai agarrar. Se você está em dúvida, passa. Se você sabe, você já responde. Mas agora você já vai ler as que tem um enunciado maior, que você tinha pulado na primeira vez. Então agora você passou pela segunda vez pela sua prova. Então você já tem marcada todas que você tem certeza, as pequenas e as grandes. Aí o que acontece? Você vai pegar o seu gabarito e vai marcar com um pontinho, não é colorir a letra, é tipo pôr um pontinho, até porque isso do pontinho salva vidas, porque se você na hora de passar você marca errado, você tem como se corrigir, você faz um pequeno pontinho do lado da letra, assim, não marca em cima, marca do lado da letra e aí você não já sai já colorido, entendeu? Então tá, você fez essas duas passadas, você vai marcar com um pontinho todos os que você tem certeza. Tá bom? Que são essas que você já resolveu. Aí, o que que acontece agora? Você vai dar uma pausa. Você vai ao banheiro, porque todo mundo tem que ir ao banheiro alguma vez na prova, né? Então você vai ao banheiro, você toma uma água, você come seu lanche e aí respira, que é pro seu cérebro dar uma pausa, porque agora você vai encarar aquelas difíceis, aquelas que você não sabe resolver, aquelas que você não sabe resposta. Agora você tem que ficar sempre prestando atenção no relógio, porque quando tiver faltando coisa de 40 minutos, independentemente de qual você estiver resolvendo, você vai no seu gabarito onde você tinha marcado com as pequenas bolinhas e vai colorir todas as bolinhas que você já fez. Você já tem garantido todos aqueles pontos que você sabe. Agora você pode agarrar assim,
feliz nas questões que você não sabe. Agora o seu tempo é justamente para isso. As que você não sabe, você vai ficar raciocinando, você vai ficar tentando diferentes métodos, diferentes contas, diferentes resoluções, até você conseguir resolver. Não conseguiu? Faltou 10 minutos? Bom, não conseguiu, não conseguiu. Chuta mesmo, vai chutando. Já pode chutar direto no gabarito, assim. Se você tá em dúvida entre duas alternativas, aí, óbvio, você chuta uma dessas duas. Se você não faz ideia, se é tipo coisa de conta, você não chegou em nenhum dos resultados, aí fazer o quê? Chutar mesmo. Aí você chuta qualquer uma das quatro ou cinco alternativas, né? Porque, sim, com isso, você vai garantir os pontos que você sabe. Porque eu me lembro, a prova de Goiás foi especialmente apertada no tempo, né? E muita gente me falou assim, nossa, eu agarrei em tal questão e tal, e aí não fiz a prova de tal matéria, ou então não resolvi as questões de tal matéria que eu saberia resolver. E aí esse método vai garantir que, assim, o que você sabe, pelo menos você vai resolver, entendeu? Você não vai, você, tudo bem, pode não dar tempo de você tentar abordar aquelas que você não sabe, mas pelo menos as que você sabe, você vai ter seu ponto garantido. Então, foi a estratégia que eu usei em Goiás, a estratégia que eu usei em Santa Catarina. A ordem das matérias, assim, varia muito. Eu gosto de começar por uma matéria que eu me sinto mais confortável. Então, se eu não me engano, eu começava, assim, por auditoria, que era uma matéria que eu gostava. Eu tentava não começar de cara com uma de peso 3, assim, que se tivesse pesos diferentes na prova, né? Eu gostava de começar por uma de peso menor, que eu tinha facilidade para eu me acalmar naquele início de prova, sabe? Aí a segunda matéria eu já pegava uma matéria de peso maior, mas eu tento ir mais ou menos assim, nessas que eu tenho mais facilidade primeiro. E aí, às vezes, mesclo também uma com facilidade, uma com dificuldade, uma com facilidade, uma com dificuldade. Aí isso é muito pessoal, mas o que eu acho que você tem que ter em mente é isso, de não agarrar, pelo amor de Deus, não agarra, não deixa de fazer as questões que você saberia fazer por uma que você talvez não vai conseguir chegar na resposta, sabe? Então era essa a mensagem que eu queria passar pra vocês. Vai até o final. Ah, uma dica também. Quando eu fiz a prova da Câmara, eu tive a prova discursiva junto da prova objetiva. Tudo no mesmo tempo. E aí, uma coisa que eu fiz que eu gostei foi o seguinte. Eu li o enunciado da prova discursiva antes de tudo. Eu peguei a prova, li o enunciado. E aí, enquanto aquilo ia se construindo na minha cabeça, né, eu ia ter que fazer um parecer sobre um projeto de lei que eles colocaram lá pra gente. Enquanto aquilo, eu ia digerindo aquelas informações, eu fiz a prova objetiva. E aí, depois que eu garanti os pontos na minha objetiva, que era um pré-requisito pra correção da discursiva, aí sim eu fui pra discursiva. Mas aí eu já tinha mais ou menos na minha cabeça o que eu ia querer fazer, sabe? Então eu acho que talvez seja uma boa alternativa também. Bom, então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem um like no vídeo. Quem não se inscreveu ainda, se inscreva no canal pra você não perder os próximos que eu vou fazer. E me deixem nos comentários, assim, sugestões de vídeos que vocês querem ver por aqui e tudo mais. Eu vou ler de todo mundo, tá bom? Um beijo!